Mas aí vocês falam, já pegou dele. Mas obrigado, e a outra mina tem cachorro também. Ia ser uma PQ cheia de janela, tem uma puta vista, tá ligado? Desce em cima, né? Só que... Mas não, só nesse lugar que ela tá. Não, mas se fosse ver, ela não faria, mas se fosse maior, eu não muito... Aqui é uma petit das meninas.